Clamor a São Miguel e São Bento contra inimigos, maldições e energias destrutivas. Você sente que forças invisíveis tentam atrapalhar sua vida? Que há alguém lançando contra você uma energia tão pesada que nada parece dar certo? Hoje, vamos juntos elevar uma oração poderosa a São Bento e São Miguel Arcanjo, pedindo que todo mal, enviado por quem deseja seu fracasso, retorne para sua origem. Prepare-se para descobrir uma proteção espiritual que vai além do comum e transformar sua batalha em vitória. Fique comigo até o final e sinta essa força celestial agir em sua vida. Fique comigo até o final e descubra como essa oração pode transformar sua vida de dentro para fora. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Vamos começar! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, fiel servo de Cristo, cuja vida foi marcada pela fidelidade ao Altíssimo mesmo diante das mais obscuras ciladas e perseguições, venho nesta prece abrir o meu coração com tudo o que carrego. Invoco tua presença diante do trono do Altíssimo, pedindo que estendas tua autoridade espiritual sobre mim, com o mesmo zelo com que repeliste os males que tentavam te rodear. Ninguém mais pode compreender o peso de estar sob os olhares e ações de alguém que deseja o mal do outro do que aquele que, como tu, enfrentou tantas armadilhas sem jamais se desviar do propósito de seguir o bem. E tu, São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, cuja espada representa o agir justo de Deus contra as ações perversas que se lançam contra os filhos do Altíssimo, apresento o meu clamor. Não para que algo ruim caia sobre alguém, mas para que toda a raiz do mal, vinda daquele que se posiciona como inimigo contra mim, seja impedida de avançar. Que tudo o que esse ser faz ou deseja contra minha vida seja interrompido, enfraquecido e neutralizado pelo poder divino que em ti atua. Que tudo o que ele trama, idealiza, articula nos bastidores e lança nos pensamentos e ações, seja cancelado no mundo visível e também no invisível. Nada que parte da inveja, do desejo de destruição, da malícia ou do desejo de queda pode ter permissão para prosperar na minha direção. São Bento, cuja cruz se tornou símbolo de proteção incontestável contra tudo que provém da escuridão, intercede para que eu não seja tocado por nenhuma armadilha preparada, por nenhum pensamento dirigido com má intenção, por nenhuma palavra dita nas sombras com o intuito de prejudicar meu nome, minha estabilidade, meu ânimo, meus projetos e meu destino. Que o selo espiritual da cruz, que carrega o peso de Cristo crucificado, esteja entre mim e toda seta lançada, todo olhar carregado de intenção destrutiva, todo plano arquitetado para minha queda. Que esse sinal de Cristo seja um escudo que confunde, dispersa e impede qualquer tentativa de atingir minha vida com más intenções. São Miguel, guerreiro que lutou e venceu o dragão, clamo que tu, com tua espada, cortes todos os laços que esse inimigo tenta manter sobre mim. Sejam eles antigos ou recentes, conscientes ou disfarçados, diretos ou ocultos. Que o céu se manifeste com justiça sobre essa situação. Nenhuma ação, nenhuma intenção carregada de maldade, nenhum ataque mental ou espiritual, nenhuma palavra dita em maldição ou crítica disfarçada tenha continuidade. Que o Altíssimo olhe para o que esse inimigo faz e decida com sua justiça perfeita. Que as setas lançadas se percam, que as palavras proferidas semeando ruína sejam silenciadas, que o caminho por onde a maldade tenta chegar seja fechado com os selos celestiais. São Bento, intercessor em tempos de conflito espiritual, peço que clame ao Altíssimo para que eu não permaneça mais vulnerável aos desejos de ruína que vem desse que se levanta contra mim. Que todos os ambientes onde esse nome é mencionado com malícia contra mim sejam desfeitos espiritualmente. Que nenhuma conversa, reunião ou aliança feita para atacar meu nome, minha paz, minha dignidade ou qualquer parte da minha vida tenha aceitação diante de Deus. Que o silêncio do céu se transforme em resposta clara e firme, que coloque um fim definitivo à atuação desse que escolheu me perseguir. São Miguel, invencível em batalhas celestiais, guia teus exércitos para que me cerqueiem dia e noite. Não com medo, mas com discernimento. Não com ódio, mas com a certeza de que Deus não ignora o que se passa.
Que essa presença inimiga, essa figura que deseja a minha falência, seja impedida de permanecer. Que os olhos do Altíssimo estejam sobre tudo o que se passa nos bastidores da vida, e que cada tentativa de prejudicar meu corpo, minha mente, minha estabilidade ou meu caminho seja interrompida por intervenção divina. Que as palavras usadas para me diminuir, as mentiras que foram criadas para manchar meu nome, os gestos que visam enfraquecer minha reputação ou me tirar algo que conquistei, sejam recolhidos e invalidados. Peço que o escudo da verdade, da justiça, da luz e da misericórdia esteja sempre ao meu redor. Que o céu esteja atento às intenções ocultas, aos disfarces usados por esse inimigo, às estratégias que se repetem e aos ciclos de opressão. Que esse padrão maligno seja desfeito. Que os olhos de quem se aliou a esse inimigo sejam abertos. Que as máscaras caiam. Que o discernimento se amplie. Que nenhuma das armadilhas, pensamentos manipuladores, discursos distorcidos ou ações sorrateiras desse que me deseja mal tenha mais espaço. Que a ação de São Miguel seja como raio cortando os vínculos invisíveis que ainda possam existir entre mim e esse mal. Que a cruz de São Bento esteja nas portas, janelas, caminhos, palavras e pensamentos, purificando tudo que foi atingido ou envenenado. Não há alegria no desejo de punição. O que peço é justiça, proteção e libertação. Que Deus haja na raiz do problema. Que toda semente plantada por esse inimigo seja arrancada. Que todos os caminhos usados para chegar até mim com más intenções sejam bloqueados. Que toda maldade dirigida a mim, seja por palavras, olhares, atitudes ou energias projetadas, perca qualquer influência ou proximidade. Que o céu me revista de sabedoria e de serenidade para entender o que está acontecendo e que não me falte lucidez para enxergar cada armadilha com clareza. Que nenhuma tentativa de manipulação emocional, de traição disfarçada de gentileza, de proximidade falsa ou de elogio venenoso me iluda. Que eu esteja protegido pela presença de Deus, através da intercessão desses dois grandes guerreiros espirituais. São Bento e São Miguel, apresentem ao trono de Deus tudo o que foi feito por esse inimigo. Que não se cale o céu diante da maldade insistente, do desejo contínuo de prejuízo, da intenção constante de bloquear meus caminhos. Que cada mentira seja desfeita, cada armadilha desativada, cada plano sabotado, cada injustiça desmascarada. Que o olhar do Senhor se volte com intensidade sobre essa realidade, e que haja manifestação clara da vontade divina. Não desejo ser instrumento de vingança, mas sim de proteção, sob a autoridade de quem age com retidão. São Miguel, corta todo o laço. São Bento, sela toda a brecha. Deus eterno, olha para mim com tua misericórdia e livra-me de tudo que não procede de ti. Que esse inimigo perca todo o domínio sobre qualquer parte da minha vida. Que minha mente seja limpa, meu corpo preservado, meus caminhos libertos, meu ambiente protegido e minha paz restaurada. E que minha confiança esteja sempre no Senhor, e não no medo do inimigo. Glorioso São Bento, invocado em tantos momentos de perigo oculto e visível, defensor contra males que se escondem atrás de palavras disfarçadas e intenções camufladas, neste momento se abre diante de ti uma súplica profunda, vinda de um coração que já suportou mais do que se pode narrar. O que foi direcionado contra mim não se resume a gestos, não se limita a olhares. Foi mais grave. Alguém, tomado por rancor, por inveja ou por cegueira interior, ousou lançar contra mim algo que não pertence aos caminhos da luz. Uma maldição, uma palavra carregada de ruína, um pensamento venenoso vestido de desejo ardente por destruição. E esse mal encontrou espaço para tentar me alcançar. Nada há de justo em se alegrar com a queda de um semelhante. Nada há de digno em desejar o fracasso de outro ser humano. Mas o que foi direcionado contra mim ultrapassou a maledicência cotidiana. Foi premeditado. Não nasceu do impulso, mas sim da vontade de destruir. Por isso, recorro a ti, São Bento, cuja presença santificada faz recuar até mesmo os mais persistentes males. Intercede diante do Altíssimo, para que tudo aquilo que esse inimigo, em sua malícia,
tenha lançado contra mim, seja anulado pelo poder de Deus. E não apenas interrompido. Que aquilo que foi semeado com crueldade, com dolo, com a intenção de ver minha vida em ruínas, não encontre repouso. Que o próprio céu permita que esse mal retorne, não por vingança, mas por justiça. Que aquele que semeou maldições sinta o peso do que fez, não como castigo eterno, mas como lição que desperta. Que o impacto do próprio ato lhe revele a gravidade de agir contra alguém que não lhe causou mal. Que sua alma, tocada por esse retorno, finalmente entenda que viver segundo o coração de Deus é muito mais do que se proteger. É se purificar da vontade de ferir os outros. São Miguel Arcanjo, guerreiro do céu, que comanda exércitos que não falham, que corta mentiras com tua espada e desarma ciladas com tua presença, venho clamar por tua intervenção. Que as correntes invisíveis lançadas contra mim sejam quebradas agora. Que os caminhos pelos quais a maldição tentou seguir se fechem. Que os olhos do inimigo, cegos pela obsessão de prejudicar, se abram diante da própria derrota espiritual. Não se trata de desejar que sofra, mas de pedir que aprenda. Que compreenda, através da experiência direta, que não se brinca com a justiça divina. Que as trevas que ele tentou lançar sobre mim retornem a ele como espelho do que fez, para que veja, sem máscaras, o que causou. E se houver algum lampejo de arrependimento, que esse retorno leve à mudança. Não existe paz verdadeira quando alguém tentando derrubar outro por inveja, vaidade ou desejo de posse. E quando esse alguém lança maldições, tenta atingir com palavras carregadas de destruição, invocações escuras ou sentimentos contaminados, ultrapassa o limite da convivência humana. Por isso, São Bento, cujo sinal afasta o que é impuro, peço que o ambiente ao meu redor seja purificado. Que minha casa, meu trabalho, meus objetos, minha rotina, meus pensamentos, não sejam mais atravessados por essa interferência maliciosa. Que nenhum vestígio dessa maldição permaneça. Que cada partícula desse mal retorne a quem originou, para que aprenda que não se age com maldade e espere repouso. O que se planta, volta. E essa é a lei. São Miguel, clamo por tua vigilância constante. Que onde houver uma intenção ruim, tu estejas atento. Que nenhuma energia oculta, nenhum pensamento carregado de destruição, nenhuma palavra proferida para trazer doença, prejuízo, confusão, falência ou afastamento, encontre espaço ao meu redor. Que tudo volte para aquele que fez. E que ele sinta, no íntimo, o que causou. Não para que caia, mas para que desperte. Que entenda que não há vitória em ver o outro sofrer. Que o que se lança contra o próximo, volta. Que o que se deseja em silêncio, mesmo quando não dito, se propaga e carrega consequências. E se por algum motivo essa maldição se uniu a algo que em mim estava fragilizado, que seja purificado agora pelo agir divino. Que São Bento desfaça o vínculo, que São Miguel desarme a conexão. Que a proteção que se estabelece a partir de agora seja permanente, intransponível, completa. Que não haja mais acesso. Que esse inimigo não encontre mais forma alguma de tocar minha vida com pensamentos obscuros. Que sua palavra não alcance. Que seu desejo se perca. Que sua intenção se desgaste. Que aquilo que lançou contra mim volte em plenitude, para que ele mesmo sinta o que tentou causar. Nada peço para ser maior do que ninguém. Peço apenas para não mais carregar essa influência que adoece, que sufoca, que cansa. Que essa presença opressora se afaste. Que o mal vá embora e não retorne. E que aquele que lançou essa maldição veja seu erro, reconheça a consequência e se volte para o que é reto. Não por medo, mas por consciência. Não por castigo, mas por arrependimento. Pois só há libertação quando se abandona a prática de ferir os outros. E o que foi lançado contra mim não foi acidente, não foi descuido. Foi dirigido com intenção. Que essa intenção volte, e que ele veja o reflexo de si mesmo. São Bento, não permitas que esse mal continue. São Miguel, não permitas que ele avance. Que o Altíssimo veja tudo,
Saiba de tudo, entenda tudo. Que nenhuma parte da verdade fique oculta. E que a justiça divina não se adie. Não peço por castigo. Peço por proteção. E peço por retorno. Que aquele que usa o mal como instrumento aprenda que existe uma força muito maior, que jamais se cala. Que existe uma luz que tudo vê. E que ninguém pode tocar outro ser com trevas sem experimentar a mesma escuridão. Que esse inimigo veja o próprio ato voltando contra si, e compreenda o abismo onde tentou me lançar. E se alguma aliança foi feita contra mim, que se quebre. Se algo foi enterrado, escrito, declarado, murmurado ou visualizado com o objetivo de atingir meu corpo, meus bens, meus pensamentos ou meus relacionamentos, que perca o poder agora. Que o retorno não falhe. Que a lição não tarde. Que a justiça não se oculte. E que a libertação se manifeste em mim, com o peso da verdade. Que cada parte de minha existência se limpe desse mal. Que o que foi contaminado, seja restaurado. Que o que foi ameaçado, seja protegido. Que tudo aquilo que se enredou em mim por causa dessa maldição seja quebrado. São Miguel e São Bento, intercedam junto ao trono do Altíssimo, para que eu viva livre dessa praga invisível lançada por um coração que ainda não conheceu o verdadeiro amor de Deus. Que esse inimigo, ao sentir o retorno do que lançou, não fuja, mas entenda. Que não se revolte, mas aprenda. Que não procure novo alvo, mas se volte para o céu. E que eu, finalmente, viva em paz. Sem medo, sem influência, sem peso. Porque tudo que nasce do mal tem fim, mas o que é estabelecido por Deus permanece para sempre. São Bento, guardião vigilante diante do mal, tu que conheceste de perto o veneno dos ataques invisíveis, que soubeste resistir quando cercado por tudo que havia de mais traiçoeiro, volto-me agora a ti em um momento de batalha intensa. Há um inimigo que se levanta contra mim, não com espada na mão, mas com uma presença que não se pode medir por gestos visíveis. Há algo em sua intenção que pesa, algo que carrega malícia, que arrasta pensamentos e situações para um desequilíbrio que não se explica apenas com lógica humana. Diante disso, clamo por tua intercessão. Que tua vida, marcada pela vigilância e pela autoridade espiritual contra o mal, me sirva agora de escudo. São Miguel Arcanjo, príncipe do céu, guerreiro invencível contra os planos do inimigo, tu que expulsaste o dragão do alto e mantiveste intacta a vontade do Altíssimo mesmo quando a criação tremeu, posiciona-te agora nesta luta que enfrento. Pois a batalha não se trava com armas convencionais, mas sim com pressões internas, ataques à mente, ao corpo, aos caminhos, à esperança. Há um inimigo que não desiste de tentar me derrubar. Suas intenções ultrapassam a disputa comum. Há ódio escondido por trás do olhar. Há desejo de ruína escondido em cada atitude disfarçada. E onde a intenção dele não alcança, parece lançar algo ainda mais sutil e destrutivo. Não há descanso quando se vive vigiando cada movimento, antecipando riscos, esperando a próxima tentativa de queda. E por isso, nesta oração, não se busca apenas amparo, mas blindagem. Que não haja espaço para esse inimigo se aproximar. Que a atuação dele seja cercada, barrada, anulada por tua presença, Miguel, e por tua autoridade, Bento. Que o céu reconheça a gravidade do que esse inimigo provoca. Que tudo que ele articula, deseja ou canaliza contra mim, seja interceptado antes mesmo de se manifestar. Que não encontre passagem. Que não encontre caminho. Que não encontre acesso. E que cada tentativa de tocar meu corpo, minha vida, meus pensamentos ou meus dias, seja imediatamente confrontada pela luz. Que a malícia que ele carrega, disfarçada de palavras cordiais, caia por terra. Que os aliados dele, visíveis ou ocultos, sejam desorientados. Que nenhuma aliança feita em segredos, nenhuma conversa planejada para prejudicar, nenhuma manipulação sutil consiga me cercar. Que cada passo dele se perca. Que sua presença se desgaste diante da resistência que vem do alto. Que cada vez que tentar me atingir,
encontre o reflexo do que ele mesmo lançou. Que o escudo de São Miguel esteja diante de mim como muralha. Que sua espada espiritual atue sem hesitar. Que todo ataque do inimigo volte para ele com o mesmo peso que ele projetou. Que entenda, através da experiência direta, que a maldade tem custo. Que aquele que tenta oprimir outro, ao invés de se corrigir, acabe colhendo o resultado de suas intenções. E não por ódio, mas por justiça. Que entenda que não há caminho seguro para quem insiste em destruir. Que cada gesto dele se converta em prova contra si mesmo diante dos olhos do Altíssimo. São Bento, que nenhum encantamento, nenhuma palavra dita para atrair mal, nenhum pensamento deliberado de destruição tenha mais liberdade de alcançar minha vida. Que nenhuma corrente espiritual, nenhum instrumento direcionado por ele, nenhum tipo de ação feita para interromper minha paz consiga se manter. Que tudo aquilo que pertence a ele, tudo que carrega sua energia maligna, não possa mais se aproximar de mim. Que a cruz que representa teu legado se coloque entre mim e tudo o que ele tenta fazer. Há momentos em que o mal se disfarça de convivência, em que o ataque vem por onde menos se espera. E esse inimigo sabe como lançar dúvidas, como plantar confusão, como tentar me isolar, como contaminar o ambiente. Mas o que ele não espera é que mesmo quando os olhos humanos não enxergam, o céu já está agindo. E é por isso que te peço, São Miguel, para que teus anjos caminhem adiante de mim. Que cada lugar onde esse inimigo tenta agir seja visitado por essa presença que dissipa a escuridão. Que nenhuma influência dele permaneça. Que nenhum peso dele fique preso em mim. Que não haja mais espaço para que ele manipule, nem consiga direcionar outros contra mim. Peço que toda consequência dos atos dele, todas as palavras que saíram de sua boca com maldição escondida, todos os pensamentos que foram carregados de negatividade, retornem para que ele veja o que tentou provocar. Que não seja poupado da verdade. Que o impacto do próprio veneno o faça refletir. Que entenda, ainda que pela dor do próprio retorno, que o caminho da destruição é vão. Que se recuse a continuar. Que se confronte com a realidade. Que entenda que há um limite que o céu impõe para quem insiste em agir contra outro. São Bento, protege minha mente contra as ideias destrutivas que ele tenta implantar. Protege meus dias contra as distrações que ele espalha. Protege meus projetos contra as interferências que ele invoca. Protege meus relacionamentos contra as sementes que ele planta em silêncio. Que tudo que ele deseja secretamente para mim, seja exposto e derrotado. Que tudo que ele tenta esconder por trás da aparência caia por terra. Que nenhuma mentira contada por ele se sustente. Que nenhum acordo feito para me atingir se mantenha em pé. E quando ele se perguntar por que suas artimanhas não funcionam mais, que saiba, foi o céu que impediu. Que seja testemunha viva de que o mal não permanece onde Deus estabelece luz. Que sinta o peso do erro. Que veja o limite de sua influência. Que seja forçado a recuar. Que seja dominado pela verdade. Que perca todo o domínio, toda articulação, todo o controle. Que se veja cercado pela impotência que antes desejava que recaísse sobre mim. São Miguel, com tua espada, corta o que ainda o liga a mim. Corta os vínculos invisíveis criados por ele para controlar, manipular ou destruir. Corta qualquer plano que ele esteja tentando executar agora. Corta qualquer corrente de influência que ainda se alimenta de pensamentos antigos, de pactos silenciosos, de mentiras que foram aceitas por outros. Corta, sem hesitar, tudo que esse inimigo alimenta no oculto. Que não haja mais nenhum canal aberto. Que o silêncio entre nós seja completo. Que o afastamento seja definitivo. Que o fim da influência dele sobre minha vida seja selado pelos céus. Nada mais desejo do que paz verdadeira. Aquela que não precisa se esconder. Aquela que não depende de medo ou vigilância constante. Aquela que pode caminhar livremente, sem se preocupar com o próximo ataque. Mas essa paz só será possível quando esse inimigo não tiver mais acesso. Quando suas intenções forem esvaziadas. Quando suas palavras forem ignoradas.
quando sua imagem não trouxer mais peso, quando sua sombra não alcançar mais nenhum espaço em mim. Que esse dia chegue, São Bento. Que esse tempo venha, São Miguel. Que a guerra espiritual que vivo contra esse inimigo não continue indefinidamente. Que a batalha se encerre, não com minha queda, mas com meu livramento. Que tudo aquilo que ele tentou contra mim se transforme em prova de que Deus jamais abandona quem é perseguido. Que o céu tenha a última palavra. São Bento, homem firme no combate invisível, escolhido entre muitos para ser sinal de proteção onde há trevas escondidas, ouve este clamor que brota de um lugar já marcado por noites pesadas, por ambientes carregados e por sensações que não se explicam. O mal não chega sempre com gritos, às vezes se manifesta com silêncios que paralisam, com pensamentos que não nascem do coração, com agitações que surgem sem causa visível. E quando esse mal não é natural, quando vem enviado por outro ser, quando nasce da vontade de ver o outro cair, então já não se trata apenas de sofrimento, mas de injustiça. Há alguém que decidiu se levantar contra mim com raiva profunda, com intenções alimentadas em silêncio, com ações escondidas nas sombras. Esse inimigo não apenas sente ódio, ele age para destruir. Tem lançado sobre mim influências carregadas de rancor. Há sinais disso por todo lado. Há atrasos que não deveriam existir, há obstáculos que surgem do nada, há confusões que não nascem das situações. Há ambientes que adoecem. Há sonhos que desvanecem mesmo antes de começarem a se construir. E tudo isso não vem do acaso. Vem direcionado, como flechas invisíveis, alimentadas por inveja, por desprezo, por desejo de ver minha vida naufragar. E nesse peso, que não é comum, clamo a ti, São Bento, porque teu nome é selo espiritual diante dos que desejam o mal. Que tua presença interceda por mim junto ao trono de Deus, para que nada do que esse inimigo arquitetou encontre repouso onde estou. Que cada parte desse mal, que se aproxima como vento frio ou como pensamento estranho, perca o rumo e volte. Que não se sustente no ar. Que não se alastre. Que não encontre lugar onde tocar. Que faça meia volta. Que retorne com o mesmo impacto. Que esse inimigo receba o que tentou lançar, não para que sofra sem sentido, mas para que aprenda. São Miguel Arcanjo, guardião dos filhos de Deus, tua espada foi forjada para cortar o que não pertence à luz. Tua missão desde o princípio foi impedir que o mal ultrapassasse os limites impostos por Deus. Diante de ti, nenhum poder escuro permanece. Por isso, peço que estejas onde não posso estar, onde os olhos não alcançam, onde esse inimigo age, onde esse mal é alimentado. Que tu vás até lá e interfiras. Que o caminho que o mal faz até mim seja fechado. Que a rota seja invertida. Que tudo aquilo que vem carregado de destruição, de ruína e de peso volte imediatamente ao ponto de origem. Não há paz enquanto se está rodeado por intenções sombrias. Não há equilíbrio enquanto se vive sob ataque. Não há tranquilidade quando o que se sente é uma presença constante de algo que não pertence ao plano humano. Esse mal tem nome e tem origem. Vem por ordem de alguém que não recua. De alguém que insiste em tocar o que não lhe pertence. Que deseja o que não é seu. Que projeta queda, perda, desorientação e desgaste. Não é um inimigo ocasional, mas alguém que se firmou no erro. Que se alimenta de mágoas, que escolheu o mal como ferramenta, que se alegra ao ver ruínas ao redor. Mas o que esse inimigo ainda não entendeu é que nada escapa da justiça divina. Que nenhum feitiço, praga, maldição ou desejo destrutivo pode se manter eternamente sem consequência. Por isso, nesta oração, não se busca apenas proteção, mas reversão. Que tudo que foi invocado contra mim, seja por palavras sussurradas, rituais feitos às escondidas, pensamentos intensos direcionados com maldade ou gestos carregados de intenção negativa, volte para ele. Que sinta, em seu próprio campo, o peso do que espalhou. Que compreenda, não com teorias, mas com a dor que tentou provocar, que o mal volta. São Bento, intercede para que o ambiente ao meu redor seja limpo.
Que toda presença maligna saia. Que toda ordem dada por esse inimigo perca a eficácia. Que a vibração pesada cesse. Que os olhares maus sejam cortados. Que os bloqueios sejam desfeitos. Que a energia densa seja varrida. Que o círculo vicioso de derrota seja quebrado. Que a mão que escreveu meu nome com intenção ruim tremam ao receber de volta o que causaram. Que o céu permita esse retorno, pois só assim o inimigo compreenderá que o caminho do mal não tem sustentação. São Miguel, que tu mesmo conduzas esse retorno. Que a mão de Deus autorize tua ação, e que nenhum fragmento do que foi lançado contra mim permaneça. Que nenhum feitiço ganhe espaço. Que nenhuma palavra dita em raiva se mantenha ativa. Que nenhuma tentativa de manipular os rumos da minha vida com práticas ocultas tenha sucesso. Que tudo volte. E que ao retornar, cause no inimigo a reflexão que ele recusou até agora. Que ao se ver diante do resultado de seus próprios atos, ele desista. Que perceba o peso do que fez. Que entenda que ninguém tem o direito de destruir a vida de outro. Essa maldade que gira ao meu redor não é parte do acaso. Ela carrega um destino claro, o meu. E isso não será aceito. O que esse inimigo lançou deve encontrar seu fim nele mesmo. Não haverá descanso para ele enquanto insistir. Que a justiça do céu o alcance. Que os olhos espirituais se abram e vejam de onde vem esse ataque. Que os muros se ergam ao meu redor. Que o mal bata e volte. Que a frustração do inimigo seja visível. Que o plano dele falhe. Que a decepção o tome. Que entenda que o que se envia retorna. São Bento, que as palavras usadas contra mim percam eco. Que os nomes mencionados em meio a rituais, encantamentos ou feitiçarias não encontrem mais resposta espiritual. Que as sombras que se levantaram no meu caminho não avancem mais um passo. Que a presença de Deus se faça sentir com autoridade. Que as brechas fechadas pela oração não se abram novamente. Que o mal entenda que não há mais como se instalar. Que tudo que foi feito se desfaça e seja devolvido. Que essa devolução não falhe. Que o impacto do que foi enviado atinja seu ponto de partida. São Miguel, que tu bloqueies as novas tentativas. Que mesmo os pensamentos que ainda estão sendo gerados nesse inimigo